Olá, seja bem-vinda a mais uma aula de língua portuguesa. Comigo, professora Márcia Ramos Martins, em companhia de... É claro, na minha companhia. Exatamente. Professora Pura Moreno. E já vou convidar você para mais uma aula da melhor disciplina do mundo, que é... Língua portuguesa. Vamos lá, de olho na tela, vamos aí para mais uma aula. Aula 47.1. Produção textual, conto. Conto é um gênero que aqui você com certeza vai se identificar, porque, na verdade, o conto tem uma estrutura bem tranquila. Então... Nesta aula você vai aprender passo a passo, né, sobre esse gênero bacana. Então a nossa aula vai iniciar com o texto atual, tá? E vamos ter também um pouquinho, né, de quem produziu o texto Eu, Ciborgue, que é a nossa autora Rita Loyola, beleza? Vamos aí conceituar esse gênero textual, vamos falar sobre as características e os elementos, né, que compõem aí a narrativa desse gênero. Por quê? Porque o conto, vamos já aqui adiantar, né, Amadinha? O conto nada mais é do que uma narrativa. Se é uma narrativa, então nós já estamos aqui conversando sobre o gênero narrativo. E todo gênero narrativo tem aí os elementos, beleza? E aí você, claro, com certeza, já lembrou que os elementos são... O quê? Enredo, tempo, espaço. Ok, então vamos embora. Habilidade da aula. Identificar a finalidade de textos adequando suportes e gêneros, considerando os papéis e posições assumidos pelos enunciadores ou leitores em contextos específicos de enunciação. Ok, então, e já chamando a nossa árvore do conhecimento, trazendo o que, Amadinha? A produção textual de gênero, conto. Beleza, então quem conta um conto... Pede um conto ou perde um conto? Simbora, então, já todo mundo aí preparado, vamos para a leitura do texto Eu, Ciborgue, de Rita Loyola. Um cientista inglês quer iniciar a nova etapa da evolução, criar corpos feitos de pele, osso e circuito. Em 1998, o inglês Kevin Warwick se tornou um robô. O cientista implantou um chip no braço para controlar mecanismos em seu laboratório. Assim, com um aparato instalado debaixo da pele, conseguia, por exemplo, abrir as portas apenas ao se aproximar. Virei um controle remoto ambulante, diz. O pesquisador está convencido de que o próximo passo da evolução humana serão os ciborgues. Em menos de 30 anos, qualquer um poderá ter uma parte robótica. Imagine um mundo em que será possível guardar arquivos no próprio cérebro? Ou conservar sem abrir a boca usando apenas a mente? E se conectar à internet utilizando um dedo com pendrive ou dirigir um carro sem se mexer? Chip a chip, Kevin vem construindo essa realidade. Hoje, aos 55 anos, o professor de cibernética da Universidade de Harding, na Inglaterra, pretende provar que o corpo humano pode tudo. Porque devemos nos limitar aos 5 sentidos? Por que não tentar a comunicação pelo pensamento? Por que não sermos super-homens? Por enquanto, o cientista precisa contentar-se em ser apenas humano, mas não por muito tempo. Warwick está em contagem regressiva. Antes de seu, né, 60 anos, ele pretende criar um cérebro biológico para computadores e prepara uma técnica para o momento crucial de sua carreira. Instalar um chip no próprio crânio. O implante tornará um novo tipo de ser, parte humana, parte máquina, de seu laboratório, o apaixonado por ficção.
científico que dividiu vivê-la no dia a dia, falou Galileu, sobre homens, robôs e os novos limites do corpo. Quando eu poderei me tornar um ciborgue? Talvez em 15 anos você já tenha um implante para ganhar um sentido extra. Em 20 ou 25 anos poderá comprar um chip para se comunicar pelos pensamentos. Mas, por exemplo, você infelizmente precisa se contentar em ser humano. Por que virar um ciborgue? Ser só humano e se contentar com muito pouco. Pense nas possibilidades que a internet e a informática oferecem e que não temos. Imagine se tivermos os neurônios ligados à internet e a um computador. Poderemos ter memória da máquina, suas habilidades matemáticas e as conexões à rede. Experimentou isso quando virou o primeiro ciborgue humano há 11 anos? Eu basicamente virei um controle remoto, foi divertidíssimo. Implantei um identificador por radiofrequência no meu antebraço, ligado ao computador de departamento de cibernética aqui do prédio. Então, quando entrava no laboratório, o computador sabia que eu estava chegando e abria as portas. Enquanto andava, as luzes se acendiam. Quando eu chegava à minha sala, ela dizia: "Bom dia, professor Warwick." Durante 9 dias em que circulei com o implante, vários colegas me diziam: "Ei, também quero um." As portas não abriam mais, minha sala não me reconhecia. Era muito chato. Quando se tem um implante, rapidamente pensamos que ele é uma parte nossa. Isso acontece com pessoas que usam marca-passo ou próteses. Esses dispositivos deixam de ser peças tecnológicas, viram o nosso corpo. A tecnologia nos faz favores e nos deixa independentes. E é por isso que, se ela para de funcionar, é problemático. Mas não me senti assim com o meu segundo implante. Queria se livrar logo dele? Eu estava exausto. Durante 3 meses, em 2002, tive um chip, também no braço, com eletrodos que ligavam o meu sistema nervoso periférico a um computador e à internet. Uma das coisas que eu fazia era acomodar a mão de um robô. Ok, muito bem. Vamos um minutinho aí com o autor, sobre o autor. Na verdade, a autora, Rita Loyola. Então, ela é uma bacharel em jornalismo, né, pela Universidade Federal do Paraná, desde 2002. Então, Rita Loyola começou a sua trajetória na imprensa, trabalhando no grupo O Estado de São Paulo. Trabalhando como repórter, tá? Em janeiro de 2003. Então, essa reportagem aí é aí um trabalho de Rita Loyola. E legal o tema, né? Muito bem. Bem interessante. Chegou o momento da atividade interativa. Vamos lá, então. Respirando e inspirando. Mais uma vez. Respirando. Vamos aí. Profundo. Libera agora. A pergunta é: o que é conto de fadas? Hã? Você se lembra de algum conto de fadas? Olha, como um conto de fada. Não, do Chapeuzinho Vermelho, do Soldadinho de Chumba, Pequena Sereia. E o Patinho Feio? Gente do céu, quem não teve aí um conto de fadas na sua infância? Na escola, né? Quando nós aí estávamos em processo de alfabetização. E olha, eu vou dizer que, gente, eu gostava da hora que tinha aquela cena da Rapunzel que jogava as tranças. A gente também tem muita lembrança de histórias assim que, na verdade... Márcia, qual é o seu conto de fada preferido? Eu gostava também da...
do meu tempo lá, dos Sete Anões, a Branca de Neve e os Sete Anões. Ah, tá, muito Entendeu? Bem. E você, aluna aí, segundão, será que o nosso aluno conseguiu recordar de algum? Com certeza. Pura. Muito bem. Aí vai, vai lembrar do lado Shrek, da Fiona. Ô, oh, senhor, muito bem, então. Beleza. Agora, depois da gente fazer esse retorno ao passado, né, claro, aí com a nossa infância, gente, quem me dera voltar à infância. Vamos aqui à realidade agora, aluno segundão, é entender, né, vamos ter um papo legal sobre esse gênero bacana que é o conto, tá bom? Olha só, a gente inicia já com Machado de Assis. O tamanho não é o que faz mal a este gênero de histórias. É naturalmente a qualidade. Mas há sempre uma qualidade nos contos que os torna superiores aos grandes romances. Se uns e outros são medíocres, é serem curtos. Ok? Muito bem. Então, vamos aí ao conceito. O que que é conto? É uma narrativa breve, escrita em prosa, o qual envolve o enredo, personagem, tempo e espaço. Beleza, para gravar na mente e no coração, vamos lá. O que que é conto? E agora, palavras aqui para você fazer o seu resumo. Então, conto é uma... narrativa. Beleza, é uma narrativa longa. Breve, escrita em prosa. Ok. E tem o quê? Se é uma narrativa, ela vai ter que ter um... o enredo, vai personagem, ter... tempo e espaço. Beleza, muito bem. Pode começar a fazer seu esquema aí, tá? Seguindo agora, sobre o conto. O que que diz essa de Queiroz? No conto, tudo precisa ser apontado no risco leve e sóbrio. Das figuras deve-se ver apenas a linha flagrante e definidora, que revela e fixa uma personalidade. Dos sentimentos, apenas o que caiba no olhar ou numa dessas palavras que escapa dos lábios e traz todo o ser da paisagem, somente os longe, uma cor unida. Ok, e assim nós vamos no embalo e agora vamos trazer os maiores contistas brasileiros. Começando com... Machado de Assis, Monteiro Lobato, Carlos Drummond de Andrade, Clarice Lispector, Lígia Fagundes Telles, Luiz Fernando Veríssimo e Dalton Trevisan. Beleza! Olha só, antes de vermos mais detalhadamente alguns exemplos do gênero textual conto, é necessário abordar alguns conceitos. Vejamos a seguir. Então, vamos lá. O que que o nosso aluno segundão tem que fazer agora, Madinha? Olha só, ele tem que saber identificar a tipologia textual. Ah, beleza. Então, quer dizer que se nós estamos aqui trabalhando gênero, ele precisa agora entender qual é o texto, qual é o tipo de texto que vai estar nesse gênero, é isso? Exatamente. Então vamos lá, viu? Vamos colocar aqui, ó. Você sabe que nós temos tempo narrativo, argumentativo, dissertativo, descritivo, informativo e objetivo. Aí você, nós estamos falando de conto. O conto vai pertencer a qual classe? Narrativa, argumentativa, dissertativa, descritiva, informativa ou injuntiva? Olha lá. Gêneros literários, né? Muito bem. Antes da gente passar para esse gênero literário, segura a sua resposta aí, hein? Tá? Exatamente. E até o final da aula nós vamos aí recordar que você está aí devendo essa resposta, tá bom? Simbora, então. Assim, nós vamos aqui também, olha lá. Lembre-se, né, que os gêneros literários, eles abordam apenas os literários. Óbvio, né? Beleza, então os gêneros literários, eles são classificados de acordo com a sua forma. Dependendo aí do gênero, ele pode ser dramático, ele pode ser um gênero literário lírico, pode ser épico, narrativo e entre outros. O
Quem vai classificar aí esse gênero literário é a sua forma, tá bom? Beleza. Dentro desse sentido macro, né, sobre gênero, nós estamos vendo aqui duas classificações. Primeiro, que é o gênero literário, já falamos, que aí nós vamos identificá-lo de acordo com a sua forma. Então, gêneros literários podem ser dramático, lírico, épico e narrativo, entre outros. E também vamos agora para a segunda classificação, que são esses gêneros textuais, beleza? Os gêneros textuais, eles são inúmeros, tá? Se eles são inúmeros, eles são infinitos, tá? Vamos colocar aqui, infinitos, beleza? Se eles são inúmeros, eles são infinitos. E os gêneros textuais, eles aí possuem, né? Ou ele possui o seu próprio estilo de escrita e de estrutura. Então, é exatamente aqui, nessa questão da estrutura, é que nós fizemos a pergunta para você. Lembra? A professora Márcia perguntou se é o gênero conto, qual é, dentro aí da estrutura do conto, qual é o tipo textual que ele se encaixa. Que você vai usar, que se encaixa. É o narrativo? É o argumentativo? É o dissertativo? É o descritivo? É o informativo ou o injuntivo? Ok? Beleza, então aqui, esses dois tipos de gênero, o literário e o textual, nós estamos exatamente com o conto aqui nos gêneros textuais. Beleza? Muito bem. Então, seguindo... Vamos embora. Falando aí do gênero textual conto, que é aí referente à nossa aula, vamos aqui detalhar agora algumas características. Então, o conto, ele deve ter o quê? É uma narrativa linear e curta, tanto em extensão quanto no tempo que se passa. Ok. Outra característica. Linguagem simples e direta. Não faz uso de figuras de linguagem e ou expressões com pluralidade de sentidos. Isso aqui é importante. Então, dentro dessa linguagem, né, dentro dessa narrativa, a linguagem que você vai utilizar, não, olha só, não utiliza muitas figuras de linguagem, tá bom? Então, atenção para isso aqui. Usa pouquinha, né, sutil. Mais uma característica. Todas as ações se encaminham diretamente para o desfecho da história. Mais uma característica. Envolve poucas personagens e as que existem movimento em torno de uma única ação. Beleza. As ações se passam em um só espaço, constituem um só eixo temático e um só conflito. Ok. Muito bem. Então, assim... Nós vamos aqui dizer para você, e tome nota aí, tá? Que o gênero conto, tá? Nós vamos ter aí como uma obra de ficção. Sendo uma obra de ficção, vai criar aí um universo de seres e acontecimentos de ficção, tá? Se é ficção, nós vamos ter fantasia, vamos ter imaginação. Então, mesmo sendo um conto de ficção, ele vai ter o quê? Narrador. Vai ter que ter? Personagens. E o enredo. Tá? Então, esses elementos sempre vão estar presentes. Beleza? Sobre a estrutura. Vamos lá. É fechada e objetiva, na medida que esse tipo de texto é formado por apenas uma história e um conflito. Tá vendo? Uma história e... E um conflito. Ok. A estrutura. Como é essa estrutura? Então, a estrutura do conto, ela está dividida em três partes. Vamos lá. Primeiro, lá, aqui, vai, o aluno está dizendo, vamos? Mas será que já vamos passar para a estrutura da redação? Não. Tenha calma, não é porque você viu a introdução que você já... Ih, ah, não, agora já não quero mais produzir conto. Calma. Vamos lá. É um texto, né? Você vai usar uma tipologia.
Então, se você vai produzir um texto, mesmo vai contar, aí vai narrar, ela tem que ter essa estrutura normal, padrão, tá? Que são aquelas três básicas, aquelas três estruturas que você tem que estar aí sempre, tá? Antenado, que é a introdução, né? Apresentação, você vai iniciar seu texto fazendo essa apresentação da ação, olha aí, tá? O que que vai ser desenvolvido ali? Então, é exatamente na introdução que você vai fazer uma breve ambientação aí do local, onde vai acontecer a ação, que local é esse, qual é o tempo, né? Aí, quais são os personagens dos acontecimentos. Então, você vai dar aquele primeiro cenário, tá? E a segunda parte é o desenvolvimento, né? Formado em grande parte pelo diálogo das personagens. Aqui se desenrola o desenvolvimento da ação dos personagens. Ok. E a terceira parte? É o clímax, que é o encerramento da narrativa com desfecho surpreendente. Ok, então olha lá, as três partes da narrativa do gênero conto. Primeiro, a introdução. Depois, o desenvolvimento. E a terceira, que é o clímax. Né? É isso aí. Vamos lá. O conto e o foco narrativo. O foco narrativo. Trata-se do narrador, classificado em narrador observador, narrador personagem ou narrador onisciente. Eu vou trocar até a cor aqui. Então, o conto, ele tem aí dentro dessa narrativa... Vamos pontuar bem tranquilo aí para o nosso aluno, para ele fazer o resumo básico e ele recorrer para os exercícios. Então, o foco narrativo. Nós vamos ter aí dentro desse conto, primeiro, narrador, observador. Quem é ele? É o conhecedor? Ele conhece a história, conhecedor da ação, mas ele não participa. Olha aqui, vou até deixar ele bem destaque. Ele só vai narrar. Ó, tá vendo? Só vai contar a história e você vai perceber que vai estar na terceira pessoa do singular. Ok. Então, vou colocar bem pequeno aqui para ele. Terceira pessoa do singular. Também nesse ponto, como foco narrativo, pode ter também outro tipo de narrador, que é... É o narrador personagem, que além de narrar, ele vai participar... Da história. Ele vai ser o personagem. Ok. Da história. Então, geralmente... Olha a regra. Geralmente, os contos, eles são narrados em... Terceira pessoa. Embora, né? Vamos ter alguns contos narrados na primeira pessoa. Quando o narrador participar da história. Ou seja, ele será narrador personagem. Ok. Vamos lá, falar dos personagens aí, dessa narrativa. Indivíduos que participam da narrativa, sendo classificados, dependendo do foco, em personagens principais ou personagens secundários. Note que o conto pode ser uma narrativa curta, possuindo poucos personagens. Muito bem. Ok, então estamos aqui apresentando a questão aí do foco narrativo, né, para essa construção. Ainda seguindo o foco narrativo, nós vamos falar das pessoas, né, que participam aí, dos personagens. Então, nós vamos ter primeiro a primeira pessoa, que é quem? O personagem principal, que conta a sua história. Este narrador limita-se ao saber de si próprio, fala de sua própria vivência. E o personagem terceira pessoa? O texto é narrado em terceira pessoa, neste caso, podemos ter que atenção. Ele está dizendo da narrador observador. Ah, beleza. Vamos lá, então. Sendo observador, temos aqui que chamar a atenção. Por quê? Porque a construção desse personagem, ele tem alguns detalhes, tá? E aqui nós vamos apresentar o primeiro. Narrador observador. Limita-se a descrever do que está acontecendo, falando do exterior, não nos colocando dentro da cabeça da personagem. Assim, não sabemos suas emoções, ideias, pensamentos.
O narrador apenas descreve o que vê, no mais, especula. Beleza. E o narrador onisciente? Conta a história. O narrador sabe tudo sobre a vida das personagens, sobre os seus destinos, ideias, pensamentos. Como se narrasse de dentro da cabeça delas. Ok. E o diálogo, como é que ele deve acontecer? Elemento essencial do conto. O diálogo caracteriza a base expressiva desse tipo de texto, posto que desenvolve os conflitos da trama, determinados pela fala das personagens. Formado por uma linguagem mais objetiva e metáforas simples, os diálogos são classificados em diálogos direto, indireto e interior. Ok. Epílogo. O que é o epílogo? Corresponde ao clímax da narrativa, determinado pelo desfecho surpreendente, imprevisível, enigmático da ação. É aquela terceira parte, né? É a terceira parte aí da estrutura. Falando aí da estrutura, tá? Muito bem. E agora, o conto, ele pode apresentar sem discurso, não é isso? Nós falamos anteriormente lá, pode ter aí um discurso direto, indireto. Vamos ver, então, como é que acontece esse discurso. Falando aí em uma produção de um conto em que vamos ter aí uma linguagem com um discurso direto. O que vem a ser esse discurso direto? É quando os personagens conversam entre si, né? E você vai perceber pelo uso marcado dos travessões. Olha aqui pelo exemplo. Vamos lá. Depois da sobremesa, boca pedindo água, depois de tanto doce caseiro, o velho Arquimedes disse: vocês estão bebendo tanta água sem nojo? Bisavô era brincadeira. Eu também fiz uma brincadeira durante todo esse tempo que eu fiquei banguela. Minha dentadura ficou de molho dentro do filtro. Então, tá, olha a marca aí, marcação aí do travessão que você pode observar, né? Que aí você percebe que as personagens estão conversando entre si, diretamente. É. Então, não tem muito distanciamento, né? Então, a gente vê que o narrador, depois da sobremesa, a boca pedindo água, depois de tanto doce caseiro, o velho Arquimedes disse, né? E ele vem trazendo já a marca. O diálogo. O diálogo, tá bom? Beleza, então, esse é o discurso direto. E o discurso indireto? Resume na fala da personagem em forma de narrativa, sem destacá-la. Vejamos aqui o exemplo. Dois ou três passantes rodearam-no e indagaram se não se sentia bem. Dario abriu a boca, moveu os lábios, não se ouviu resposta. O senhor gordo, de branco, sugeriu que deveria sofrer de ataque. A velhinha, de cabeça grisalha, gritou que ele estava morrendo. Ó, aí já dá para perceber que o narrador está falando a fala da personagem. Então, a fala é indireta, então o discurso é indireto. E ele não destaca nada, né? Ele já entra. Exatamente, resumindo. Senão ele poderia dizer se fosse direto. A velhinha de cabeça grisalha gritou: ele está morrendo, ele morreu. Entendeu? Falando direto. E aí, claro, com as marcas da pontuação, né? Exatamente. Dois pontos, travessão, beleza? Muito bem. Tranquilo até aqui? Vamos embora, então. Olha lá. Vamos falar sobre o conto, né? Mas agora vamos apresentar aí momentos da narrativa, tá? E aqui nós vamos ter quatro momentos dentro desse gênero. Primeiro momento é a situação inicial. Nós vamos aqui nomear como equilíbrio, né, desse gênero textual. Beleza? Nessa situação inicial, nós vamos ter aí, nessa narrativa, a apresentação das noções aqui de tempo e de espaço da narrativa. Vamos ter também a descrição da situação como habitualmente vivem os personagens principais, tá? Então é aquele momento da narrativa em que você
vai ambientar aí o leitor, vai apresentar para o leitor essa ação, onde ela vai acontecer, vai descrever direitinho aí em que lugar, em que tempo essas personagens vão viver aí essas ações, tá? Segundo momento da narrativa é o conflito, né? Também pode ser chamado aí de complicação. Nesse conflito, nós vamos ter aí o início de um problema aí na história, quando um fato, uma situação nova muda a trama. Nesse caso, o desenvolvimento, né, vem da narrativa e aí intensifica esse problema que foi apresentado anteriormente. Tá? Então, é aqui na complicação, as personagens principais, elas são envolvidos em uma situação diversa e obrigados a agir, obrigada a lutar com todas as forças para que a paz volte a reinar. Né? Por isso, então, é conflito, é aquela complicação toda. A terceira parte, terceiro momento da narrativa, é o ponto alto, é o clímax. Aí é o momento de maior tensão. Tá? Nesse momento da história, o personagem principal entra em confronto direto com o mal. E luta bastante, com todas as forças para restaurar a paz e conseguir o que deseja. E aí, claro, a última parte, o último momento da narrativa é o desfecho. É a finalização do enredo. É o momento em que se procura solucionar o conflito. Tá bom? Beleza. Então, assim, vamos agora de olho aqui no exemplo, tá? De um conto. Então, esse gênero conto aqui de Drummond de Andrade, com o título História para o Rei. Vamos ouvir a leitura e depois nós vamos entender direitinho esses momentos. Nunca podia imaginar que fosse tão agradável a função de contar histórias, para a qual foi nomeada por decreto do rei. A nomeação colheu-me de surpresa, pois jamais exercitara dotes de imaginação e até me exprimo com certa dificuldade verbal. Mas bastou que o rei confiasse em mim para que as histórias me jorrassem da boca à maneira de água corrente. Nem carecia inventá-las, inventavam-se a si mesmas. Este prazer durou 6 meses. Um dia, a rainha foi falar ao rei que eu estava exagerando. Contava tantas histórias que nem havia tempo para apreciá-las e mesmo para ouvi-las. O rei, que julgava minha facúndia uma qualidade, passou a considerá-la defeito e ordenou que eu só contasse meia história por dia e descansasse aos domingos. Fiquei triste, pois não sabia inventar a meia história. Minha insuficiência desagradou e fui substituído por um mudo que narra por meio de sinais e arranca os maiores aplausos. Ok, então vamos lá agora para os momentos dessa narrativa. Então nós temos História para o Rei, que é o título, tá? Então nós temos aqui uma situação inicial, onde a gente, na situação inicial, apresenta aí o personagem, o local, né, onde está acontecendo aí essa ação. E nós temos também a complicação, lembra que é naquele desenvolvimento, a complicação, o conflito gerado, né? Inventavam-se a si mesma. Este prazer durou 6 meses, né? Um dia a rainha foi falar ao rei que eu estava exagerando. Então a gente vê que já nesse último parágrafo da primeira parte, né, da situação inicial, a gente já começa aí a adentrar nessa complicação. E nós temos também aí o clímax, né? Contava tantas histórias que não havia tempo para apreciá-la e mesmo para ouvi-la. Veja que no clímax ele encerra, né? Ele encerra dizendo aí com o desfecho. Olha só. Então, fiquei triste, pois não sabia inventar meia história. Minha insuficiência desagradou e fui substituído por um mudo que narra por meio de sinais e arranca maiores aplausos. Olha o desfecho, legal, né? Ok? Então, essa é a estrutura, tá? Do conto direitinho. Vamos lá, de dicas para escrever um conto. Oh, coisa boa! Vamos lá. Primeiro, para você escrever um conto, o que é necessário, amadinha? Evite ser prolixo.
economize na quantidade de personagens, nas descrições, na complicação da trama. Evite os rebuscamentos, adjetivações e clichês. Cuidado com a repetição de palavra. Use a ironia e o humor fino quando possível. Se o conto é dramático, tome cuidado com o exagero e a sentimentalidade excessiva. Evite contradições no comportamento de seus personagens e no desenvolvimento da história. Atenção, um lembrete aí para você. No entanto, em relação à verossimilhança, não significa pretender-se à realidade, né? Ou seja, prender-se à realidade. Mesmo que seja veracidade, semelhante, não há necessidade de chegar a essa realidade nua e crua, tá bom? Beleza, então tá aí as dicas. E olha só, exemplos de contos, né? Onde você aí, com certeza, vai agora ser aquele pesquisador, porque vai querer ser um craque aí na narrativa de contos. Né? Beleza. Um fragmento aí de Pedro Cavalcante, da obra Voando Baixo. Voando Baixo é uma história de como um menino apaixonado por computadores salva seu avô. O velhinho, que por andar com a memória meio embaralhada, acaba se perdendo no passado. Para Luiz, tem 12 anos, o computador é a melhor janela do mundo. E é só ele ligar a máquina para, de repente, se sentir em sintonia, atento, alerta, mais inteligente e mais hábil. Ok. Seu avô parece que tem uma televisão dentro da cabeça. Volta e meia, sem perceber, ele muda de canal e viaja no tempo, passando a agir como se ainda estivesse em São Paulo na década de 30. Luiz resolve devolver ao homem velho sua alegria de viver. Mas como? A resposta estará no computador, com um álbum de fotografias antigas e um scanner. Luiz será capaz de reconstruir a memória do avô, de ajudá-lo e a reencontrar as coisas boas de sua vida. Desfecho legal, né? Mais um exemplo aqui agora, Apelo, de Dalton Trevisan. Amanhã faz um mês que a senhora está longe de casa. Primeiros dias para dizer a verdade. Não senti falta. Bom chegar tarde, esquecido na conversa de esquina. Não foi ausência por uma semana. O batom ainda no lenço. O prato na mesa por engano. A imagem de relance no espelho. Com os dias, senhora, o leite primeira vez coalhou. A notícia de sua perda veio aos poucos. A pilha de jornais ali no chão. Ninguém os guardou debaixo da escada. Toda a casa era um corredor deserto. Até o cenário ficou mudo. Não dá parte de fraco. Ah, senhora, fui beber com os amigos. Uma hora da noite, eles se iam. Ficava só, sem o perdão de sua presença. Última luz na varanda a todas as aflições do dia. Sentia falta da pequena briga pelo sal no tomate. Meu jeito de querer bem. A casa é saudade, senhora. A casa é saudade, senhora. As suas violetas na janela não lhe poupei água e elas murcham. Não tenho botão na camisa. Calça meia furada. Que fim levou essa carrolha? Nenhum de nós sabe, sem a senhora conversar com os outros. Bocas raivosas mastigando. Venham para casa, senhora, por favor. Beleza. Vamos então agora aqui convidar você para um exemplo, tá? Acompanhe aí bem direitinho. Esse aí é tranquilo, que agora você vai poder aí realmente perceber esses elementos todinho aí na construção da narrativa. Vai lá! A história do rei e sua coroa de ouro. E aí, galerinha? Tá todo mundo prestando bastante atenção na aula? Então vamos lá, que hoje é dia de contar história e eu serei o contador de história de vocês. Hoje trago a história de um rei que, era muito esperto. Vamos lá? Era uma vez um rei chamado Herão.
Um belo dia, sem ter muito o que fazer, querendo uma coroa nova, de ouro maciço, ele resolveu contratar um artesão para fabricar a sua coroa. E em troca, ele daria uma bela quantia em dinheiro. Até que certo dia, finalmente, o rei encontrou um bom artesão e entregou a ele a quantia necessária de ouro para que ele fabricasse a sua coroa. Depois de alguns dias de muito trabalho, finalmente o artesão entregou ao rei a sua tão desejada coroa. O rei ficou desconfiado do artesão. Ele ficou com dúvida se ele tinha mesmo usado todo o ouro que ele havia lhe dado. Resolveu pesar a coroa e viu que ela tinha a mesma massa que o ouro que ele havia entregue. Mas isso não foi suficiente para convencer o rei. Continuou com dúvidas. Ele achava que o artesão podia ter misturado um pouco de prata com o ouro para fazer a coroa. Foi então que ele decidiu contratar Arquimedes. Arquimedes foi um grande físico, muito inteligente e sábio. Ele recebeu a missão de descobrir a verdade por trás daquele fato. Opa! Ele se dedicou exclusivamente ao pedido do rei. Mas ele não sabia o que pensar para resolver aquele caso. Até que um belo dia, enquanto se preparava para o seu banho, Arquimedes encheu a banheira de água e entrou. Quando fez isso, ele percebeu que parte da água transbordou para fora, caiu. Assim, ele percebeu que sim, que havia uma maneira de ele acabar com a dúvida do rei. Animado, saiu correndo em direção ao palácio sem nem vestir sua roupa. Saiu pelado gritando, "Eureka! Eureka!", que em grego significa descobrir. Chegando no palácio, Arquimedes encheu um balde com água e realizou os seguintes procedimentos. Primeiro, mergulhou a coroa no balde e percebeu que também parte da água transbordou. Fez suas anotações. Em seguida, com a mesma quantia de água, mergulhou uma barra de ouro com a mesma massa da coroa. Percebeu que transbordou um pouco de água e fez as suas anotações. E por fim, mergulhou uma barra de prata, também com a mesma massa da barra de ouro e da coroa. Anotou, avaliou e percebeu que ao mergulhar a coroa, transbordou mais água do que o ouro e menos água do que a prata. Assim, ele descobriu que realmente o artesão havia misturado prata e ouro para fabricar aquela coroa. Olá, bacana, né? Gostou aí? Muito bem. Então, assim a gente encerra a aula, porém, nós temos o quê, Amadinha? O Trabalhando Gênero. Beleza, você vai fazer o quê no Trabalhando Gênero? Ele vai produzir... Ele vai produzir um conto. Esse conto, Amadinha... Ó, você pode escrever ou você pode gravar a sua história. Legal, pode ser um vídeo, Exatamente. Valeu, então. Assim encerramos e aguardamos vocês lá nas atividades, tá bom? Tchau.